Oferecimento do Frei, de todo santo dia. Produtos igual, igual a melhor, diferente no preço. Já estamos de volta, nosso Super Bancada, aqui na nossa TV Clube Record, avisa pra todo mundo. Fala, diretor. Roberto, a maior contratação quem de pé, eu vou falar. Quem foi, rapaz? É Zé Lezinho. Zé Lezinho. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua gigante audiência. Fica aí na TV Clube. Vem aí agora, tudo em notícia com Priscila. E a gente volta sábado que vem. Tchau, galera. Valeu.